Boa tarde, estamos entrando no ar aqui no nosso Bem Cultural, na TV Vila Imperial. E aí, fica ligado que agora nosso site voltou ao ar, agora a gente tem novo endereço e já estamos aí podendo ser assistidos por todo o nosso Brasil. TVI19.com. Fácil, fácil de guardar. TVI19.com. E você pode assistir toda a programação aqui da TV Vila Imperial. Estou chegando aqui no estúdio hoje com, assim, a alma em festa. Estava lá no Teatro Dom Pedro, no Festival de Esquete da Casa da Educação Visconde de Mauá. E essa semana é a Semana do Teatro em Petrópolis. Eu espero que nesse feriado muitas pessoas consumam esse segmento que é tão importante aí para a vida de muitos artistas, porque projetam as pessoas para as práticas da vida, tornando cada uma um ser mais sociável, mais criativo e que consiga aí, né, estar trabalhando nessas emoções, às vezes em grandes companhias. Petrópolis tem várias companhias de teatro. Hoje foi o dia do nosso trabalho estudantil da Casa da Educação Visconde de Mauá. Nós tivemos lá 6 esquetes e tivemos uma peça teatral, as esquetes dirigidas e produzidas pelo professor de teatro Nilson Tassi. E depois tivemos a peça de teatro da Escola Municipal, professora Jandira Bordion, com o professor Norton Ribeiro, que produziu o texto, e seus alunos. Foi realmente uma grande festa do teatro e que precede um grande evento que começa amanhã aqui na nossa cidade, pelo 5º ano, que é o nosso FEESP, Festival de Esquetes de Petrópolis, que traz aqui para a nossa cidade durante o final de semana inteiro grandes companhias de várias outras cidades. Então, é uma seleção assim, bastante dura, porque tem muitas inscrições e essas companhias vêm para ficar fazendo esse convívio com os artistas petropolitanos. Vêm companhias, se hospedam por aqui, participam das oficinas. Esse festival tem várias oficinas envolvidas. E eu tenho um orgulho enorme de estar com a peça que escrevi, que já concorreu alguns anos no Prêmio Guerra Peixe, vencendo em 2010 a edição, que é o Encanta Noel, um espetáculo que conta a história de Noel Rosa e que também recebeu uma premiação no ano posterior a esse, lá no Festival de Teatro de Duque de Caxias. E eu estou recebendo hoje aqui um pessoal de Duque de Caxias. É um lugar que eu considero aí que tem, primeiro, tem colaborado muito aqui com o nosso programa, e nós temos tido com a Baixada Fluminense uma interseção muito grande. Nós conseguimos estar presentes em vários eventos e projetos que se desenvolvem na Baixada e conseguimos trazer aqui muitos representantes dessa cultura tão diversificada que por lá se desenvolve. Nós já tivemos aqui representantes do reggae, do rock and roll, mas hoje a gente vai falar de um estilo aqui que é bastante diferente, que são os beats e aquelas rodas culturais que nós gostamos tanto, que tem rap, tem música, e o pessoal é bastante criativo. E a gente vai agora conversar com uma produtora fonográfica e uma produção desses eventos, que é o Acme. Bem-vindos! Agora, pessoal, vamos ver se o pessoal aqui gosta de conversar igual eles gostam de fazer os beats, né? Vamos lá. Então, a gente tem o Mustache, o Keb e o... DJ Dope. DJ Dope. Pessoal aqui só gosta de ser chamado pelos seus pseudônimos, né? Como é que se chama isso? Vulgo. Esse nome? Vulgo. Vulgo? Vulgo, olha só, não é nome artístico, é vulgo artístico. Já começa diferente por aí. Então, fala pra mim. Vamos contar primeiro como é que é isso. Eu já entendi que é uma tribo, que é uma... Como é que é? Os nomes que vocês deram, que eu achei interessante. É uma banca gravadora e a gente gosta muito. É um coletivo, é uma... Ah, é que o pessoal não está falando no microfone, tem que falar no microfone. É um colaborativo entre a gente e quem quiser somar. É uma produtora, uma gravadora, cada um sabe fazer um pouco de cada coisa, cada um... Cada um faz alguma coisa dentro disso que eles fazem. Na verdade, nós somos formados assim, somos DJs, MCs e beatmakers.
Na verdade. Explica para mim o que é um beatmaker. Porque eu quero que o meu telespectador entenda eu vou passar toda essa ali linguagem, por... que hoje é uma entrevista assim, informativa. Vai sair daqui sabendo esse, tudo. Esse assunto de beatmaker eu passo ali para o Mustache, que ele é o nosso produtor. Fala, Mustache, o que é um beatmaker? É o cara que fica responsável por fazer faz o beat. O que é um beat? Um beat é a batida, é o instrumental. Na boca? Isso. Não, na música, na verdade. No aparelho. As pessoas que fazem instrumental. Isso. E se soma com uns sons vocais, né? Isso. Porque tem gente que faz uns instrumentais na boca, não tem isso? Na voz? Aí é outra coisa. Isso é uma brincadeira mesmo em roda, freestyle, que a gente fica... Mas isso deve acontecer lá no teu evento, né? Na verdade eu sou produtor cultural lá em Itaguaí, lá, né? Que é a minha cidade onde eu moro. Fechei com eles há pouco tempo e eu produzo uma roda cultural lá, roda cultural de Itaguaí, que a gente dá espaço, né, para o artista exibir sua arte, seja... Geralmente arte urbana. Seja grafite, seja... até outros tipos musicais a gente dá espaço, tipo rock, reggae, a gente dá espaço, mas a gente é voltado à batalha de rima mesmo. A gente faz batalhas de rima. Que são os raps. Que é batalha. Você um rima uma coisa, o outro, e tem a votação do público. Entendeu? É bem, bem legal mesmo. E eu faço parte também da Liga RJ, que é uma junção de todas as rodas culturais do Rio de Janeiro. Entendeu? A gente faz parte da Liga RJ. E a gente... É isso, divulga a arte da cidade, a arte do hip-hop, a cultura, tudo. E o que tem acontecido também, que eu percebo aí na cena, né, principalmente aí no Rio de Janeiro, é que também se unem instrumentos em alguns momentos e acabou conseguindo levar esses beats aí para festas e inaugurações de lojas, porque justamente se soma outro tipo de música, né? E, na verdade, isso não é... Sai um pouco desse urbano, que é o que acontece na roda, né? na rua, né? Mas consegue levar isso para outros espaços, né? Mas e aí, tem composições? Como é que é essa história de compor? Cada um faz a sua. Isso. Cada um aqui é compositor. Eu sou compositor, MC, produtor musical e beatmaker, assim como também o Cap é produtor e também MC. Tem o Ítalo, que é o Sagaz, ele também é MC, só que ele faz produção artística, que na verdade ele é design. Ele trabalha com uma produção visual. Legal. Tem o Vinho e tem o André Drake, que também são produtores e trabalham com o MC. E tem o Dupe agora que chegou para somar, e sem contar o Xuxa, né? Quantas pessoas já falaram? Eu já ouvi uns 8 nomes, né? Então o negócio é o coletivo mesmo. É um coletivo. Eu tinha falado, era uma Crio, na verdade. Crio é já o nome da área deles, né? Mas, na verdade, um coletivo traduz isso, né? Mas é Crio. Tô aprendendo mais de nome, né? Bom, cultura aqui no bem cultural. Que todo rapper tem o seu clã, né? Na verdade, todo rapper faz parte de um clã ou se inclui em algum clã, entendeu? Que é um ajudando o outro, na verdade é isso, né? Porque nós somos todos artistas independentes. A gente não tem uma gravadora, a gente não tem um patrocínio, a gente começa da gente mesmo, é um ajudando o outro. Um aprende a produzir, o outro toca, o outro rima, e assim a gente vai para frente. Mas numa banda também acontece isso, né? Geralmente no artístico a gente precisa dessa equipe toda. Até do pessoal dos bastidores, né? Fala, mas pra na mim, verdade que é. O rapper. Eu, no caso, eu tenho uma banda também. Uma banda de quê? De rock, no caso. A gente tá começando a ensaiar para poder tocar nos bares. Então, tudo que é banda de música, para mim, vem para somar. Então, ele me chamou. Quando ele tinha fundado a Águia, eu falei, bora, mano. E quanto tempo vocês estão com esse projeto? Aí vai fazer um ano já. Eu tô desde 2014. 7 de novembro a gente lançou a nossa primeira música. Na verdade eu produzi, foi do Ítalo, 7 de novembro de 2016. E desde então a gente foi começando a pensar em trabalhar no coletivo, porque era tudo individual. Era o Ítalo trabalhando na casa dele, nas produções visuais, e eu em casa, trabalhando nos beats e fazendo música, né, escrevendo. Daí a gente criou o canal, que na verdade era Apogeu Records, não era Acme Studios. Aí a gente começou como Apogeu, só que aí chegou o Cap. E Apogeu ainda é a dupla, né? Eu e o Ítalo. Só que aí a gente queria abrir espaço para todo mundo chegar, que queria somar e queria fazer ali acontecer. Daí o Cap chegou com as ideias, ele estava parado. Já ele também começou há muito tempo, mais antes do que eu no rap, já tem o quê? 4 anos, né?
3 anos. Eu vou fazer um ano ainda. E daí foi isso. Mas esse você, um ano. Mas antes disso você escrevia? Já. Você, como é que você se familiarizou com essa coisa de compor? Porque não é só chegar lá e falar, tem que ter conteúdo, né? Foi do nada. Foi assim, na roda, porque a roda é primordial para o MC. Todo MC passa pela roda de rima, é igual no futebol, você tem que passar pela categoria de base. Poucos ali você vai ver subiu assim, né? Do nada. Porque ali na hora mesmo, vamos ver que tem que mostrar que é capaz, né? Porque a roda de rima nem sempre é para rimar, para fazer você fazer freestyle. Ela reúne o grafiteiro, como o DJ falou, reúne aquela galera ali que quer chegar e trocar uma ideia sobre música, ou quer falar sobre o cotidiano ali da área, ou se quer esfriar a tua cabeça, sai do trabalho, sai da escola. E tá ali, as rodas de rima, elas são muito importantes para a construção do MC, não só como MC e em prol da música também. Assim como não é só no estilo musical, no rap, né? Tem outros encontros, tanto pro rock, o reggae, que você pode ver no luau. Luau, reggae, né? É aqueles encontros ali que acolhe aquela galera que quer isso. E foi daí que a gente conheceu o Cap e depois no show que eu fiz lá em Itaguaí, faz umas 3 semanas, mais ou menos um mês, eu conheci o DJ, eu fiz o convite. Legal, já estão aqui em Petrópolis e vão mostrar pra gente uma música agora, né? Vamos ver se isso vai funcionar aqui na TV. Bora lá? Minha inspiração vem da onde eu menos espero. Quando tudo parece conspirar contra mim, aí que eu regenero minhas forças e me levanto. Tá na hora de atacar, chega de ecoar, chega de pranto. Eu quero tanto, mas tá difícil encontrar. Ainda não consegui, ainda tô aqui lutando pra que um dia eu diga eu vivi, sobrevivi a rumores. Me desculpa, mas peço licença aos senhores pra mostrar que podemos sim reivindicar aquilo que é melhor pra você e pra mim. Talvez não seja a hora exata, nem o momento certo, mas antes da hora chegar eu chego tipo concreto, massificando minhas rimas com dose e estado de enzimas, abalando meu sistema com suas rimas, tipo furacão Katrina, causando mudança do clima. Quando você acha que tá por cima, vem a vida te derruba, te ensina, que ela é tipo uma batalha de esgrima. Ou você ganha, ou você perde, se perde na ida, se achar na vinda, em volta. Enquanto a morte escolta em volta, cada morte uma revolta me solta. Não quero mais vir por aqui, pessoas gananciosas com pensamentos de usufruir. Pressentir, devemos constituir, atribuir as coisas aos seus duvidos, lugares, altares e bares, anjos e demônios, babilônios, macedônios, estou queimando meus dolores. Seus patrimônios são difíceis, seus andares, eu rezo e prezo pela paz em todos os lados. Entre as ruas, eu vou deixando meu som, pra que eu nunca perca nessa estrada a direção. Entre as ruas da cidade eu faço minha oração, pedindo sempre a Deus uma orientação. Entre as ruas da cidade vou deixando meu som, nessa estrada a direção. Entre as ruas da cidade eu faço minha oração, pedindo sempre a Deus uma orientação. É isso aí, tamo aí 2017, nessa correria, mas já vingar, se Deus quiser. Valeu. Isso aí, poesia. Eu percebi aqui, né, nós recebemos Crônicas da Rua também, do lado da Baixada, foi muito legal. Também. Show de bola. E eles também fazem essa alusão a Deus, né? Eu achei assim que a galera tá um pouco menos agressiva quando estão fazendo os raps. Eu percebi aqui nas rodas e tal, muita agressividade. Eu acho que a gente tem que ter agressividade na rua, na vida, né? Mas também tem que ter amor, né? Eu senti assim, uma agressividade, e a gente até já discutiu bastante isso, porque a figura feminina tem que ser respeitada, e às vezes ela não é tão respeitada nessas rodas, porque os homens ainda acabam vendo as mulheres, né? Aquela objeto da beleza e só, né? E não tem muita mulher fazendo rap ainda. Então, eu queria saber como é que é essa cena aí nas produções da Baixada. Ah, eu vejo bastante mulheres agora no rap. Já estão
fazendo já, marcando presença mas já. Mas é 10%, né? É, bem menos, mas elas são bem respeitadas. Hoje em dia, as mulheres, ainda mais nas rodas verdade. Culturais, cada mulher lá é muito bem respeitada e tratada como qualquer um. Na hora das rimas, das batalhas também. Na hora da batalha, a mesma coisa. Só isso, vale, aí tá os direitos são os iguais. É, a mulher pode falar do homem, o homem não, na hora da batalha, tudo. Tem que falar com respeito, né? E a gente percebe que era muito aquela coisa, né, de enaltecendo a figura. Na hora da batalha, na verdade, a batalha de rap, ela é para tu perder um pouco o respeito mesmo, né? Porque você fica ali batalhando, você tem que falar mal da outra pessoa, você tem que falar coisas da outra pessoa engraçada. A batalha de rap é isso, mas acabou a batalha, acabou o tempo da batalha ali, é um respeitando o outro da mesma forma. É igual luta, UFC. O cara vai ali, sai na mão, mas acabou ali, os caras são amigos, vão para casa, todo mundo faz o mesmo, todo mundo trabalha igual, é o mesmo trabalho, entendeu? Tá todo mundo junto e a roda cultural é isso, a batalha de rap é isso. E essa coisa de fazer esses beats, aprende-se onde? É isso daí, eu aprendi no YouTube. FL Studios. FL Studios, fiquei trancado, tava deprimido, meio triste com a vida. E foi aí que eu comecei a aprender a fazer beat, vendo videoaula. Assim também como foi gravar, mixar e masterizar. Hoje em dia tem essa facilidade, né, dos tutoriais para tudo nessa vida, né? A internet, né, facilitou tudo, totalmente na música, né? Porque hoje é um clique. É, pro artista independente hoje a internet é a salvação. E eu mesmo aprendi a tocar violão, teclado sozinho. A gente aprende, a gente trabalha, a gente divulga, tudo pela internet. Imagina essa geração sem internet, né? Fala das redes sociais agora, onde é que as pessoas podem conhecer para a gente fazer mais uma canção, que eu não sei quantas que a gente vai ter tempo ainda. Acme Studios, no Facebook. Acme com Studio. A-K-M-A. No Facebook, Instagram. Acme Studios. É. No momento a gente não tem o site oficial, mas... Mas hoje em dia também é, o negócio social. É Instagram digital e... também. Melhor forma de divulgação. Todas as plataformas digitais, é, Deezer, Spotify, Apple Music. E vocês gravam isso aonde? Na casa de vocês? Na música. Porque hoje em dia também não precisa ter um escritório, né? A gente pode trabalhar cada um no seu ambiente, né? É, na verdade, a maioria tem home studio, né? A gente improvisa um estúdio dentro do quarto, dentro da sala, dentro de qualquer lugar e faz de estúdio, né? É o que dá para fazer. E é o que é bom fazer também, né? Que você está no seu lugar confortável, né? Ah, é. Acho que toda arte ela se desenvolve melhor. Trabalha em paz, essa é a verdade. Se a gente tiver mais confortável. Trabalha em paz. É, ali você fica mais tranquilo, né? Você tem mais tempo para fazer, não precisa ter aquela pressa de... Caraca, tem que entregar a chave do estúdio agora. Tem que sair correndo. Tem que pagar aluguel. É verdade. Você está na tua casa, está usando o teu computador, que você não está nem mais mexendo. Daí você... Né, foi assim comigo, só que aí... Computador deu ruim. É, a gente procura também, depois de um tempo, fazer disso um negócio mesmo, né? Gravar outros artistas, vender hora de gravação, vender hora de ensaio, vender hora de tudo. Dentro do próprio estúdio. A gente começou, só que é uma porcentagem muito pequena ainda, porque a gente está procurando... Mas vocês também estão muito ainda cedo nisso, né? Sim, eu acho que... É um projeto jovem. A gente já tem, a gente está bem representado. Isso aí. Pelo início, porque um pouco que eu tive para aprender e um pouco tempo que eu aprendi a fazer tudo que eu sei hoje foi muito esforço. E é isso, né? Foi muito esforço. Toma mais de música aí, gente, porque senão não vai dar tempo. Vamos lá. Qual agora? Permita-se, DJ. Permita-se. Isso é o NIP do Cap. Yeah. Semana passada, vindo fogo. Estado de choque, perdemos o domínio, criamos um monstro, sem raciocínio, cometendo latrocínio, individualismo. Esse é o capitalismo que nos consome, onde bater mulher é se sentir mais homem. Louco, são suicidas, minhas experiências de vida me tornaram resistente a barreiras pra destruí-las. Mudei de vida, o estereótipo não me fascina, mas um olhar me domina. Cega a arrogância daqueles que querem me intimidar e se intimida. Abuso de autoridade, reflexo da sociedade. Adoro esculachar morador, mas tem medo de subir a favela pra trocar tiro de verdade.
Estou me tornando um indivíduo impaciente, mas nunca dogmático e irracional. Mas é que eu odeio esse tipo de gente que só porque tem dinheiro se acha o maioral. Fala, liberte sua mente imediatamente, permita-se. Liberte sua mente imediatamente, permita-se. Dinheiro é foda, única droga manipulada que não tem bula. Mas te manipula, operação Lava Jato, caçando deputado, voando de jato. Enquanto tu pega o busão lotado, desnecessário, diminui o salário. Tanta conta pra pagar e você ainda paga o que eles roubaram da população, geração, ostentação. Você finge que nada acontece, toma atitude, geração. Cultivar a paz é preciso, MC pro hobby, não profissão. Sempre vou cumprir o meu ofício, mesmo com o meu som saindo ruim ou bom, vai. Liberte sua mente imediatamente, permita-se. Liberte sua mente imediatamente, permita-se. Treinando em linhas, testando a mira do meu AK. Tem que ter foco e pensar antes de atirar. Sem aim bolt, precisão no alvo. Se a meta é o topo, só não pisa nos outros e segue o embalo. Minha fé me fez crescer. Só precisava de um mic bom e um PC, uma câmera em HD. E já que estamos aqui, então vamos fazer acontecer. Lembranças são filme antigo, parece nostalgia. Lembro a hora exata, o mês, o ano, até o dia. Era a segunda, o céu nublado e a noite fria. Eu era tão diferente, mano, e não sabia. Me tornei um cara difícil de conviver. Não me pergunte por quê, tive que apanhar para aprender a bater. Tantas porradas consecutivas que eu levei da vida, que agora eu vou espancar qualquer rima nessa batida. Liberte sua mente imediatamente, permita-se. Liberte sua mente imediatamente, permita-se. Permita-se. Aqui no estúdio. Segue lá, galera. Estamos apenas começando. Eu vou querer comprar um aparelhinho daquele ali pra mim. Gostei daquilo. Vou brincar em casa, não. Vou aprender, vou ter que entrar no YouTube para aprender tudo isso. Muito bom. Gente, olha só, a gente vai só poder fazer mais uma canção. Então, eu queria que vocês repetissem onde as pessoas podem ouvir as músicas gravadas mesmo, produzidas lá no Acme Studio. Vamos repetir Acme aí. Acme Studio. E é para achar vocês, vai ser desse jeito. Vocês também estão individuais lá para serem localizados. Cada um tem... Eu tenho a minha página, você na verdade. Você quer divulgar a sua página? Eu tenho minha página, DJ Dope Oficial. Dope, D-O-P. D-O-P, é, DJ Dope, D-O-P Oficial. D-O-P só, é. Oficial. É, isso é o Facebook. E sim, o Instagram é DJ Dope, _, JR. É, DJ Dope, JR. Certo. Meu é Instagram, é CapMCRJ. É, Facebook também, CapMC. Só seguir lá. Certo. Meu Facebook é Matheus Ferreira, Instagram é Mustache Acme. Mustache Acme. Gente, olha só, vou divulgar porque eu tenho que receber o Gabriel Henrique agora, que está me esperando aqui. Que foi um prazer, mas vamos terminar com a música, né? E vocês não estão falando de quem é que são as músicas, eu gosto de saber. Essas são as músicas aí são que a gente cantou. São todas suas. Isso. A muito última legal. Agora vai ser uma participação minha, que também saiu no álbum dele agora, recentemente. É, e todas as batidas também produzidas pelo Mustache. Essas batidas todas ficam gravadas aí produzidas já, né? Por ele. E aí só tem essa intervenção. É, aqui a gente mixa uma batida na outra, faz os scratch, ajuda no que pode o MC aí. Tá vendo, viu? Gente? Tem que estudar. Porque é um isso aí coletivo. Tem muitos termos interessantes, os nomes, né? Muito legal. Gostei de conhecer, porque a gente aqui tem 8 anos de programa, a gente vai trazendo muita coisa cultural, mas tem coisas diferentes de vez em quando, e isso é uma coisa bastante diferente aqui. Nós não recebemos um coletivo, nós já, no último que veio aqui com um aparelho mais ou menos como esse, não está mais entre nós, então ficamos aí felizes de estar ainda nessa construção, nessa continuação aí desses projetos, que são diferentes e os termos são diferentes. Que cada um tem, né, suas palavras, seu vocabulário, eu acho que é interessante. E a gente ser esse Brasil que soma tudo isso, né, para nos tornar assim tão diversificado e tão rico. Verdade. E ter público para tudo, né? Verdade. Tem público para tudo no Brasil, né? Gosto, na verdade, né? Gosto para tudo. Tem gosto. Na verdade, o rap está começando... Na verdade, o rap tá
começando a aparecer agora, né? Se me conceder, se tem nos conceder tempo, mais uma oportunidade, eu posso vir aqui com o violão também. Pode, aqui o programa é nosso, só marcar, né? Não tem dificuldade para vir aqui no Bem Cultural, não. Verdade, vamos aí então, né? Bora lá então fazer a última, galera. Show. O nome desse é Calmon. Alguém uma vez me disse, corra atrás do que tu quer. Comecei a cantar rap, isso atrai a mulher. Tu sabe como é que é, mantém a minha fé. Eu que não vou fazer rap com moda e pagar uma tizé, tá ligado? Não tem dinheiro, mas eu tenho flow. Eu sei o que elas querem, por isso que eu vou. Atitude é virtude, pra quem sabe chegar. Tio, não abre inglês, pero no meu puerto de hablar espanhol. Se amanhã nascer um sol, bora amar na dica, parir a praia, o biquíni na saia. Já tá perfeita pra mim, minha linda, te quero assim. É desse jeito, eu e você até o fim. Então vem pra mim que eu quero te conquistar. E já virou rotina, eu não paro de pensar. E qual surpresa agora que eu vou te preparar pra poder te agradar? Eu quero te encontrar, então come on, baby, come on. Entre nessa vibe, viaja nesse som. Entre a neblina de fumaça e as doses de gin. O paco de gin traz o racha do green. Come on, baby, come on. Entre nessa vibe, viaja nesse som. Entre a neblina de fumaça e as doses de gin. O paco de gin. É, em tempos de guerra, meus raps estão como vi. Sempre botei minha cara, tapa e vivi. Missões difíceis, eu nunca vou nos impedir. E jamais nos derrotar. Rajada de rima da minha conta. Quero ver anos pegar. E a me favalhada, bela fada do sonor. Vou me ensinar na vida do lá, eu cá não tô só. Vacilação lá no dia. Francis Art Show. Thank you.
para estarmos juntos todas as quintas-feiras, a partir das 16 horas, aqui no canal 19 TV Vila Imperial, no nosso programa Ponto de Vista. Até lá! Silvana Coelho, quero lembrar você que está em casa que toda segunda-feira às 4 horas da tarde eu estou aqui apresentando o programa Viver Bem. Lembrando também que as nossas reprises acontecem às quartas-feiras às 9 da noite e às sextas-feiras às 11 horas da manhã. Espero você! Mua! Nos encontramos todos os fins de semana para o nosso Opinião Geral. Canal 19, TV Vila Imperial. Opinião Geral, o seu programa dos fins de semana, o show da cidade. Sexta-feira, 9h30 da noite. Reprises às 8 da noite, no sábado e no domingo. Sábado e domingo, reprise 8 da noite. O nosso programa é o Opinião Geral, Canal 19, TV Vila Imperial. Este encontro é nosso. Nasce um brasileiro, nasce uma alma livre para escolher no que acreditar. Você tem o direito de manifestar a sua fé. Você tem a liberdade de crença. E o direito de não crer em nada. Esta escolha é sua. Aos brasileiros, cabe apenas o respeito à sua escolha. Porque a liberdade é como a fé. Deve ser cultivada e protegida. Você faz isso? Respeite a fé alheia. Lute pela paz de cada um. Proteja a integridade física e moral de toda e qualquer instituição religiosa. Aceitar a espiritualidade de cada brasileiro é um exercício de cidadania. Respeitar outras religiões é o seu dever. A riqueza do nosso país tem que estar no respeito a toda e qualquer diversidade. Eu sou Arlindo Cruz, sou filho de Xangô, sou filho da Dona Araci, sou filho do samba, mas acima de tudo eu sou filho desse país. Porque quando nasce um brasileiro, independente do que escolheu acreditar, nasce um filho do Brasil. Pô,
Pois é, esse programa de hoje ele está totalmente original, recebendo aqui convidados que eu não recebia, de assuntos que também não pouco falo aqui no programa, mas que são super importantes para deixar a gente assim com aquela estima bem legal. Hoje eu vou receber aqui o nosso maior figurinista da cidade de Petrópolis, com certeza o mais talentoso, que é o Gabriel Henrique. Tudo bem? Tudo bem, obrigado pelo elogio. Nem sei se é para tanto, né? É para tanto, sim. Gabriel, ele brinca comigo e fala: olha, eu vou fazer umas customizações para você, aproveita enquanto eu não estou famoso fora daqui nas grandes TVs. É verdade. Eu tenho que correr, porque esse menino está correndo também nos tempos aí, né? Recordes, porque muita coisa aconteceu na sua vida em pouco tempo isso nesse aí, campo, né? Isso aí. Eu me lembro quando você me mandou pela primeira vez alguns desenhos. Você, não sei quantos anos tem hoje, mas devia ter uns 15 anos. Uhum. E você me mostrando lá os seus primeiros esboços nesse sentido. Isso aí. E de repente muita coisa aconteceu, né? Isso aí. Conta aí como é que começou essa história de desenhar esses modelos. É, na verdade, eu desenho assim desde os 11 anos, assim, moda, né? Porque eu sempre gostei muito de desenhar, desde pequeno. E depois teve uma novela na Globo até, e que acabou me inspirando, de certa forma, a começar a desenhar moda, porque eu achei super legal a história de desenhar os croquis, as roupas e tudo mais. E desde então eu comecei a fazer desenho de moda. No começo eu copiava, porque eu não sabia, né? Estava aprendendo. E depois eu comecei a conseguir desenvolver uma identidade minha e desenvolver coisas projetos, que eu pensava não. Mesmo, não era... E fui desenhando, praticando, até que eu resolvi que eu queria fazer moda na faculdade. Aí consegui uma bolsa de estudos no ProUni e comecei a estudar moda. Agora eu estou estudando na Estácio, no terceiro período. Isso aí. E desses desenhos, né, o diferencial do Gabriel, ele achou um diferencial bem legal, porque não é simplesmente desenhar moda, é desenhar projetos inteiros que contam histórias através desses figurinos, não é? Isso aí. Então, todos eles têm uma história. Conta para mim como é que é escolher esses roteiros, encaixar, da onde vem essa inspiração? Isso aí. É, o que acontece, eu sempre gostei de uma coisa meio que erudita, né? De uma cultura talvez erudita, poderia dizer. É, então, eu sempre fui muito ligado à música também, porque a arte em geral, mas principalmente a música. E eu sempre gostei muito de ópera, eu cheguei um tempo a tocar em orquestra e tudo mais. E geralmente eu gosto de, sei lá, pegar um personagem de uma ópera e fazer em cima dele, ou fazer em cima da própria história da ópera. Ou teve um pouco tempo que eu me inspirei aqui na cidade, ou nas coisas da cidade. Assim, para mim, eu sou quase eclético quanto a isso, porque se eu gosto do tema, se eu olhei e gostei do tema, eu acho assim, ah, isso daqui dá para fazer uma coisa legal, vamos pensar em cima disso. Porque eu gosto que as coisas falem, sabe? Não é simplesmente uma roupa, né? Ela tem que falar alguma coisa. E isso, para mim, é o mais importante. E agora, o Gabriel, de um tempo para cá, que eu quero que ele conte para a gente quanto, ele começou a transformar isso em realidade, porque alguns desses desenhos já viraram isso, peça isso física, não é? Conta para mim. Na verdade, os que viraram peça, né, foi uma coisa mais comercial até, que foi um vestido de madrinha que eu fiz, que ficou super legal. Foi o meu primeiro trabalho, praticamente, porque eu não tenho dinheiro para tirar investir. As coisas do papel. Porque é caro, tem que ter... eu não posso fazer a mão de obra, existe a mão de obra, existe a matéria-prima, essa coisa toda que gasta muito dinheiro, eu não tenho. Não, você também ainda está no começo, mas daqui a pouco algumas pessoas vão começar a descobrir isso. E aí, a gente vai mostrar os desenhos, mas de vez em quando, acompanhando lá a sua carreira, Instagram, Facebook, eu vejo que algumas pessoas importantes já se manifestaram, já curtiram o seu trabalho. E aí, fala um pouquinho sobre essa experiência também. De repente, uma pessoa que você é fã, curte seu trabalho, né? Te reconhece. É surpreendente, eu diria surpreendente, porque a gente não imagina, né, que vai acontecer alguma coisa desse tipo, ou que uma pessoa que tem uma certa importância, na mídia, uma grande, né, importância, aliás, vai olhar e vai lá, sei lá, o garoto aqui de Petrópolis, lá do Morro do Floresta, vai falar com essa pessoa, entende? Mas é muito então, legal, né? É uma coisa surpreendente, assim, não sei nem o que dizer. Para te falar a verdade, eu não sei o que dizer.
Nesse começo de ano, a gente, o Gabriel, ele fez umas aulas na Casa da Educação, ele é músico também, né, como ele estava comentando aqui, muito bom músico, aliás. E aí eu falei, vamos fazer uma exposição desse trabalho, né? Então tivemos um carinho de fazer uma exposição simples na casa, mas que foi muito visitada, muito observada, né? E sim, foi legal. Foi a primeira exposição que você fez? Foi a primeira exposição. Então, e depois disso até teve uma ótima visibilidade. É, aí a mídia toda saiu atrás do Gabriel e eu acabei que fiz a exposição com ele, nem tinha trago ele aqui no Bem Cultural ainda. É, mas tenho acompanhado e incentivado, porque a gente sabe reconhecer quando existe um grande artista, né? E é um diferencial, porque você conhece outros grandes figurinistas aqui na nossa cidade? Você se espelhou em alguém? Aqui na nossa cidade, não. Você não conhece, né? Porque não tem. É, não, não existem figurinistas importantes, mas são voltados para a moda do cotidiano, isso, não para desenhar, né? Essas grandes costuras, né? Isso, é. É que, na verdade, isso está até mais relacionado ao design, ao estilismo, não sei como é que as pessoas gostam de dizer que sempre existe uma discussão sobre isso. É, que eu nem gosto porque é chato. É. Assim, quanto figurino, né, para peças, eu não sei, aqui da cidade, eu não pelo menos não estou ligado em ninguém. É, para peça aqui eu posso dizer que a gente tem nossa querida Raquel Tel, que faz uns figurinos bem maneiros para teatro. Agora esses, assim de costuras. Eu vou mostrar um pouquinho, comentar agora as fotos que a gente tem aí, né? Vamos soltar aí. Isso daí, quer que eu fale? Quero que você comente todos pra gente. Ah, sim. Isso daí, o que acontece? Foi o que você fez a exposição. Ele é inspirado. São umas roupas conceituais, obviamente, que foi inspirado no traje cerimonial, a gente fala traje de gala do imperador, que fica exposto no museu. Sim. Que é feito com penas de papo de tucano, aquela história toda que a gente aprende aí, né, vivendo na cidade. Mais um aí, Luciano. Eles são, então, uma coleção, talvez tenha uma sequência desse. São ainda nessa coleção toda do... Inspirada num traje do imperador. Quer dizer, ele foi ali, viu uma roupa e dali ele multiplicou todas essas ideias desses figurinos. Claro que não são figurinos para a gente sair aqui na rua, né, passear na Avenida do Imperador, mas são para desfiles, né, maravilhosos. Isso aí com... Vão devagar. Esse aí é diferente, né? Esse daí é diferente. Esse é o quê? Esse daí eu me inspirei na nossa cidade também, né? É, foi inspirado na arquitetura aqui de Petrópolis, então também é conceitual. E ali a gente vê nessa... Eu me inspirei numa silhueta do século XIX, porque a época de inauguração, não, ou de elevação de Petrópolis como cidade. A categoria da cidade. Exatamente. E eu misturei o masculino com o feminino, as duas silhuetas. E tentei trazer algumas características aqui do Museu Imperial, nesse caso ali, como uma as estampa. As cores, né? Gabriel, você fez curso de desenho? Nunca fiz curso de desenho. Agora na faculdade que eu estou aprendendo tecnicamente. Sim, né? Tem pintado em aquarela, né? Tem observado. E esse aí? Esse é mais moderno, esse é anterior, Luciano. Esses são... Essa é da mesma coleção. Da mesma coleção. Esse daí já tem traço do Palácio Cristal. E ali são as hortênsias da cidade, né? Porque Petrópolis é conhecido como cidade das hortênsias, apesar que hoje não tem tanto hortênsias. Agora já assim. Temos de novo, as hortênsias estão florindo de novo na cidade. Exatamente. E aí a saia com o Palácio de Cristal? Os vidros, o vitral do Palácio Cristal. Bonito. Isso daí é uma coisa, já é mais é conceitual, mas já é com uma visão um pouco mais comercial, que foi até para um trabalho da faculdade. Sim. Isso é inspirado na arquitetura do Hotel Quitandinho, porque tem uma história super legal, aliás, de uma pessoa que é bem famosa nos Estados Unidos, que foi a decoradora do hotel, que vale a pena a gente conhecer, e eu me inspirei nesse trabalho dela. Muito legal. Então é tudo. São uma coleção. E você costuma trabalhar com coleções, né, Gabriel? É para desenvolver uma boa quantidade em cima de um mesmo tema, né? Quanto tempo demora para fazer cada um desses? Dos croquis? E como é que é? Isso nasce primeiro na sua cabeça inteira. Você pensa no vestido inteiro. Depois você desenha ou quando você vai desenhando, você vai inventando? Olha, depende. É, assim, eu aprendi agora. Porque antes, quando a gente não sabe as coisas, a gente faz mais por inspiração. Isso não é Sim. tão certo, pelo menos não numa questão de moda, de uma coisa que vai ser feita exatamente.
Então eu fazia desse jeito, me inspirando e criando. Agora eu já faço uma pesquisa e já na pesquisa eu escolho qual silhueta, em cima de qual silhueta eu vou fazer, igual ali no hotel. Como o hotel foi construído nos anos 40, eu busquei usar como base a silhueta dos anos 40. E ali eu fui botando conceitualmente as características da arquitetura do hotel. E aquela ali? Isso daí foi... É o descobrimento do Brasil, na verdade. Eu fiz com base no que está escrito na carta de Pero Vaz de Caminha, quando ele chega aqui. E estava escrito o quê? Por alto, só para a gente entender. Como ele, volta lá, Luciano. Isso. Ele fala do povo indígena, das cores, então fui tirando você base nisso. As folhas. Exatamente. E tal. Aí eu fui usando isso como base. Na verdade, até mais as cores que ele cita, que era o vermelho, verde, sim, por causa das penas. É uma cidade, um mundo colorido. Isso aí. Tá. Essa é linda. Isso daí eu me inspirei numa ópera que se chama O Barbeiro de Sevilha. Muito bonito esse. Esse daí é uma inspiração que eu tive, que eu sou muito fã da Maísa Matarazzo, uma cantora dos anos 50, que foi super famosa, inclusive. E eu, como sempre, gostei muito dela. Aí eu fiz escrito isso. Ouça é uma música dela muito famosa que ela fez, acho que em 58, não sei. E que é muito, é uma música super conhecida dela. Tanto essa Ouça quanto Meu Mundo Caiu, né? Que é. Isso, tem até a sério, né? Vai. Isso daí já é uma ilustração de moda. Isso aí é um clássico, né? É um new look do Dior, de 1947, quando ele revoluciona a moda, mudando completamente a silhueta que existia. E eu fiz uma ilustração, até tentei trazer uma coisa meio cubista, mas ficou bem Gabriel, na verdade. Ficou bom. Isso daí é um personagem de uma ópera que se chama A Flauta Mágica, de Mozart. Eu transformei ele numa mulher, né, uma silhueta feminina, mas é o Sarastro. Essa é a que está na frente. Queria que você mostrasse o Heraldo, só para a gente ver como é que é o tamanho, né? Você desenha tamanho A4, né? Normal. Isso, é um desenho tamanho A4. Ali tem uns traços ali embaixo. Ele que foi a gente feito não com vê. Uma canetinha super legal que se chama Magic Color. Esse desenho todo? Isso aí. Que Magic Color. É uma boa de... E até para aprender o rostinho, tá lindo. É até para você aprender, né, Gabriel, o material que se usa, né? Porque, na verdade, não temos aqui na cidade tantos estilistas, né? Já tivemos uma época, um tal de Eike Santos, eu acho, que era uma pessoa muito famosa, há muitos anos já é falecido. E aí, não temos aqui. Para você ter copiado, ter aprendido com alguém, não tem uma escola, né? Agora você tem a faculdade, mas antes não tinha. Essa não, referência, né? É, assim, até o... Igual esses meninos que estavam aqui antes falaram, né? A internet, né? Ajuda o melhor bastante. Meio para poder pesquisar. Porque, assim, fisicamente é muito mais difícil, não tem, né, com quem conversar sobre isso. Né? Agora, aliás, tem. Eu acho que vale a pena falar, porque é uma coisa que acaba acontecendo aqui na cidade, é o curso de moda fechar, porque as pessoas não procuram. E está aberto na Estácio, está com inscrição aberta. E quem tiver vontade de cursar moda, aqui em Petrópolis tem sim faculdade que oferece curso de moda. É uma faculdade coisa que acho... na Estácio. Exatamente. Porque as pessoas aqui não procuram, não sei se talvez por uma questão de roteireza, então ter um embasamento técnico antes do teórico. É, acho que... E talvez seja isso, não sei, mas vale a pena, que você aprende questões de público, de como criar, né, como fazer uma pesquisa, é uma coisa muito importante. Ô, Gabriel, duas perguntas. A primeira, você começou a fazer esses desenhos, sua família levou a sério que você ia seguir essa carreira? Olha, eu não sei. Porque você era muito bom já desde novinho, né? Então, você se destacou. Eu não sei se eles não tenham deixado de levar a sério. Sim, eles sempre viram que eu tinha vontade de fazer aquilo. Graças a Deus, tem muita gente que tem problema com isso. Eu nunca tive, ninguém nunca me questionou ou quis que eu parasse por algum tipo de preconceito. Quanto a isso, eu nunca tive problema. E todo mundo que estava em torno... Vendo você vendo crescer. Fazer, sempre me apoiou, de certa forma, sempre me apoiou. Assim, nunca. Porque é uma carreira diferente, fato. Né? Não é tão comum a pessoa exatamente, virar estilista. É, então, quer dizer, as profissões diferentes, elas acabam, né, causando algum estranhamento, porque todo qualquer mundo está muito padronizado. Que, né? Isso aí, que esteja meio que envolvido com
com arte, as pessoas ficam sempre com um certo medo, né? De, não vai, ou não vai conseguir ter dinheiro, que o dinheiro sempre é o maior problema, que é a realidade. É a realidade. Então as pessoas ficam, tem que fazer alguma coisa que vai te dar dinheiro. Mas, cara, hoje em dia o que é que dá dinheiro? Exatamente. Né? Eu acho que você fazer o que você gosta é ainda mais importante. Com certeza. E outra, né? Qual é o seu sonho agora, né? Fazendo a faculdade, qual é, aquele sonho assim, eu quero daqui a 5, 10 anos, eu quero estar fazendo isso, neste determinado local. Qual é o teu sonho? Depois dos últimos acontecimentos, ele tem até mudado, mas o meu sonho sempre foi poder desenvolver, tirar minhas roupas do papel. E eu nunca tive muita vontade de trabalhar, eu sei que aqui no Brasil isso é super difícil, mas eu nunca tive muito interesse em trabalhar com a moda comercial, apesar que eu gosto também, mas o conceitual para mim fala muito mais do que o comercial, então minha vontade sempre foi poder fazer aqueles desfiles, estilo Semana de Moda em Paris, aquelas coisas assim de alta costura, mas eu sei que isso ainda é bem lá para frente. Não, mas é sonho, a gente está falando de sonho. Estou falando o que você vai fazer amanhã, nem o que você vai tomar de café da manhã. Estou falando o que você sonha. Então, o sonho ainda é, né, esses desfiles grandes, de alta costura, Paris e tal, né, esses lugares que realmente respiram a moda, né? E, Gabriel, você tem sido procurado para fazer esses desenhos? Você está à disposição? Madrinhas, casamentos, noivas? Você gosta dessa encomenda? É claro que eu gosto. Não, porque tem gente que não gosta de fazer nada encomendado. Só gosta de fazer o que minha inspiração bate. Estou perguntando que tipo de artista é você, né? Não, eu gosto. Eu adoro, aliás, porque é uma coisa muito legal, porque você conversa com a pessoa e você praticamente cria junto com a pessoa, porque não adianta... Tem até uma coisa meio egoísta que alguns estilistas falam, que, eu tenho um bom gosto, o que importa é o meu bom gosto, e ela vai ter que usar porque é isso. Mas eu acho que isso não é tão legal, eu acho que eu tenho que respeitar, já que a pessoa quer usar aquilo que eu fiz, eu acho que eu tenho que respeitar o que ela gosta também. Então, é legal que é uma construção meio que junto com a pessoa. É, porque às vezes a pessoa tem um sonho, né? De casar, ou de ser madrinha, ou de fazer uma festa, estar vestida com uma roupa original, não quer comprar, nem quer copiar de uma revista, né? Gostaria que fosse uma coisa própria. Aí, conversa com o Gabriel, né? Ele vai entender a personalidade da pessoa, isso, né? Isso aí. E é como você fez ali o vestido da Maísa, né? Com aquela frase ouça, né? Tão personalizada, é tão interessante isso, né? Exatamente, assim, aquele ali no caso é uma coisa conceitual, mas realmente, às vezes a pessoa quer uma coisa exclusiva, né? Que isso seria exclusividade, e que é muito importante, aliás, porque numa época onde tudo você encontra aí à torta e à direita, é bom você ter alguma coisa exclusiva, pois pelo menos para ter uma ainda mais numa ponta, cidade pequena como Petrópolis, você chega no lugar, encontra a pessoa com o mesmo estampo que você fica, sabe onde é que vai enfiar a cabeça. Exatamente, ou você, né, se casa com um vestido que já é visto na internet milhões outras de vezes. Outras pessoas já viram a mesma revista e já copiaram, né? Então, Gabriel, a gente só tem 3 minutos, vamos resumir aqui. Mas você também faz umas customizações, né? Eu queria que você falasse disso. Você tem interesse nisso? É uma linha que você gosta? Super legal. Assim, eu fiz até, acho que eu faço, fiz até hoje, são mais meio que um hobby, porque eu faço pintura manual em roupa, então é uma coisa bem trabalhosa. Eu consigo fazer uma, não sei quanto tempo, né? Porque um mês às vezes, porque eu gosto de fazer bem detalhado. E isso foi até uma época que a gente teve um projeto legal, que seria o Roupa Nova de Novo, que a gente chegou a fazer, que era reaproveitar a roupa, dando uma cara nova a ela. Meio que indo na contramão dessa coisa de fast fashion, de uma poluição aí total por causa do fast fashion, de uma moda que tem que estar trocando aí de mês em mês quase a vitrine, porque as pessoas querem coisas novas, porque não existe isso, né? Nem é então, necessário. Exatamente, é uma coisa que ia meio de contramão com isso, que vai ser... Dizem que vai ser tendência, espero que sim, porque o nosso planeta precisa que seja tendência, alguma coisa desse tipo, né? É verdade, tem que ter consciência, né? E um consumo consciente de tudo, né? Gabriel, onde as pessoas podem te achar nas redes, que a gente vai ter que terminar o programa? Eu tenho uma página no Facebook que se chama GH Couture, COUTURE, em francês, costura. E o meu Instagram, que eu acho mais importante até, que é gabriel.henrique.313. Me sigam lá porque eu gosto de seguidores.
seguidores. Quantos seguidores você já tem, Gabriel? Esse negócio de Instagram é um negócio grande, né? A gente acaba tendo tantos seguidores, fala assim, gente, tanta gente se interessa pela nossa vida, né? Eu tenho 1000 e poucos, não é tanto não, mas vamos tá bom, caminhando, né? Já tá bom. Repete o Instagram, então, porque esse é importante. Isso aí. Gabriel.henrique.313. .313. Gabriel, sempre um prazer estar com você. Vou mandar aquelas roupas para customizar. Quero vestir aqui no Bem Cultural antes que ele fique mais famoso ainda do que ele já é e antes que ele seja levado aí para outras cidades, outros centros e até outros países, né? Porque não tem limite para você, Gabriel. Sucesso aí na sua carreira. Obrigado, Catarina. Obrigado pela oportunidade. Um beijo. Terminando aqui nosso Bem Cultural, até a próxima semana.